promised you my time, and I'm giving it to you, babe. So why you being accused? Your emotions running wild. If you don't calm down, I can't stay. Breathe in, breathe out. Let me speak now. What happened was a one-time thing. No bullshit, no lie. I swear I'll try to give you my everything. Baby, can't you turn a blind eye? Let it slide, let it slide. Look the other way this one time. Let it slide, let it slide. I'm entitled to some fun while I'm young and dumb. Swear that you're the one I want in the long run. Baby, let it slide. Oh, baby, let it slide. I'm tired of explaining how I choose to live my life, 'cause I told you when we started. Instead of just complaining, you could try to treat me right, but you gotta get out your head. Breathe in, breathe out. Let me speak now. What happened was a one-time thing. No bullshit, no lie. I swear I'll try to give you my everything. Baby, can't you turn a blind eye? Let it slide, let it slide. Look the other way this one time. Let it slide, let it slide. I'm entitled to some fun while I'm young and dumb. Swear that you're the one I want in the long run. Baby, let it slide. Oh, baby, let it slide. Baby, let it, baby, let it slide. Baby, let it slide. Baby, let it, let it slide. Baby, let it slide. Baby, can't you turn a blind eye? Let it slide, let it slide. Look the other way this one time. Let it slide, let it slide. I'm entitled to some fun while I'm young and dumb. Swear that you're the one I want in the long run. Baby, let it slide. Oh, baby, let it slide. You have the time of your life every single night. The confetti's raining down. You put your hands to the sky, center of the crowd. You're the talk of the town. And I tell myself I don't want that. What glitters isn't gold. I tell myself I don't need it, 'cause I'm fine on my own. But I hate being on the outside looking through a window. I say I don't want it, but I'm so full of it. I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody. Be ooh, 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 ooh. I wanna be the life of the party. I wanna hold on to somebody. Be ooh, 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 ooh. Living your life through a lens, perfect pretending. You think no one can tell, but everything's just fake. Now you're becoming the person you once hated. You also used to say that. I tell myself I don't want that. What glitters isn't gold. I tell myself I don't need it, 'cause I'm fine on my own. Oi, minha gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. E aí, como que vocês estão? Estão gostando aí da minha rotina doméstica, né? Essa motivação de limpeza, organização, faxina. E sim, gente, essa é a minha faxina antes da viagem, então tô aqui dando um grau na casa, estou compartilhando com vocês, eu espero muito que vocês gostem. Peço de coração pra vocês já clicarem no gostei, se inscreverem no canal se vocês forem novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos, tá bom? Então, gente, ó, bora aí continuar, né, essa nossa limpeza aqui na nossa casinha. Sejam todos muito bem-vindos. Vem! Ooh, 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 ooh. Paramos aqui no shopping. A Cel vai dar uma voltinha de moto. E eu, minha gente, eu vou aqui na Big Lar. Vou ver se eu encontro algumas coisas pra minha casa que eu tô precisando. Vou levar vocês comigo. Enquanto esse mozão tá dando uma voltinha com a Cel aí no shopping. De motinha. Ah, eu preciso muito também, gente, vir nessa loja que é de maquiagem. Ó. Olha o valor. A loja. Depois a gente passa aqui também. Mas vamos lá na Big Lar. Eu tenho certeza que vocês vão gostar de conhecer a loja. É muita coisa de utilidade, decoração. Tudo pra casa tem lá na Big Lar. Já virei aqui, já tô chegando. Eu espero que vocês gostem, gente. Já vai clicando aí no gostei, se inscrevendo no canal e ativando o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. E vamos que vamos! A gente já entra aqui e já vê essas belezuras. Olha isso, gente. Não, olha que coisa mais perfeita do mundo. Tem aqui em cima também, tem assim, ó. Gente, essa loja é muito linda. Olha que tudo. Olha isso. Muito lindo. Pra cantinho do café. Olha que só. Que lindo. Olha esse branco, gente. Que riqueza. Muito lindo, né? Bastante decorações. Tudo muito lindo. Olha esse bambu. Aqui tem os pratos, ó, minha gente. De todo jeito. Muita coisa linda. Ai, que perfeito esse. Muito lindo. 29. Perfeito. Tem uns bolsões. Ó, minha gente, saí lá da Big Lar com essa sacolada de coisas. Agora eu vou passar aqui na lojinha de make. Ó, vem aqui. Que make? Your emotions running wild. If you don't calm down, I can't stay. Breathe in, breathe out. Let me speak now what happened. Ó, saí lá da lojinha. Comprei maquiagens pra mim e pra Cel. E a gente tá indo. E o quê? Minha gente, essas foram as minhas comprinhas, né, lá. Vou abrir esse primeirinho aqui, que é a xícara. E olha só, gente, como ela é linda. É linda, né, Cel? É muito linda, gente. Agora a Cel vai abrir o pires. Cuidado, filha, tá aí dentro. Que lindo! Gente, eu comprei só uma dessa, por enquanto, que é pra mim colocar ali no cantinho do café, tá? É, eu sempre gosto de deixar uma lá, fofurenta, e aí eu tava sem. Até tenho, mas já tem um tempão, né, que tá aquela mesma lá de... Ela é de... Esqueci o material. Eu achei essa aqui, eu achei bem bonitinho. Acho que vai ficar lindo lá no cantinho do café. Olha aqui, gente. Peguei. A Cel quer mostrar. Ó, esse aí de sabão. Tem que colocar a bucha, tá vendo aqui, ó. Deixa eu... É porque aqui não tá mostrando, minha filha. Tem que ser mais pra trás, ó. É assim, ó, gente. É um porta-detergente. A gente coloca a buchinha aqui, como vocês podem ver. O sabão aqui dentro. E aí ocupa menos espaço, porque eu tenho um kit pia, né, gente? Mas agora eu quero otimizar ali, deixar, né, melhor ali na pia. Aí eu achei bem bacana. Depois eu vou ver se eu acho só uma lixeirinha bem pequenininha. Então vai diminuir bastante o espaço, né? Achei bem bacana. E é dessa marca aqui. Geralmente esses plásticos são bons, né? Então a gente super gostou, né, Cel? Amei. Agora, gente, uma coisa... agora, né, gente? Olha. Deixa ela mostrar isso aí pra vocês, gente, que ela ama participar. Isso, é... Bem aqui, ó. A imagem tá pegando aqui, filha. Aí, isso. É pra pôr o quê? Pra colocar alho, aí aqui é pra deixar o óleo aqui. A cebola. Frito. Cebola. Esse aqui é a cebola. E, gente, agora é minha vez, tá, Cel? Esse aqui, gente, é o triturador, né, de alimentos. Pra picar o alho, cebola. E eu escolhi, gente, eu já tinha um desse. Deixa eu abrir aqui, peraí. Segura a caixinha, filha. Olha só, gente. Eu ainda tenho essa parte aqui, só que eu tinha perdido a hélicezinha. E aí? Funcionou, né? Tira a mãozinha aqui, vai, puxa. Olha lá, gente. Funcionado. E aí, eu peguei no rosinha, né? Porque tinha que ser no rosinha, gente. Eu achei que tava super em conta. Porque o meu, até hoje, isso aqui, ó, tá perfeito. A única coisa que eu fiz foi perder a hélicezinha. Eu acho que eu joguei no lixo, sabe? Sem querer, eu joguei fora. E aí, eu comprei novamente. Porque eu não dou conta de ficar sem isso aqui. E olha que tem um tempão que eu fiquei. Não sei como que eu aguentei ficar tanto tempo sem. Porque é muito bom. E agora a Cel vai até me ajudar a fazer comida, né, Cel? Vou ajudar a fazer. Ela ama, gente. E aí, gente, isso aqui é porque eu realmente estava precisando, tá? Esse porta-alho, principalmente porta-cebola, pra gente deixar na geladeira. Tava muito precisado. Então, foi só comprinhas úteis mesmo. Depois eu quero voltar lá com mais tempo pra olhar as decorações. Filha, caiu lá. Pega pra mamãe. Ai, caiu tudo! Socorro! Então é isso, gente. Esse foi meu vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aí seus comentários. O que vocês acharam dessa xícara? É muito fofurenta, né? Deixa like, deixa comentário. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo e... Tchau! Tchau! Vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá na lojinha de make. Os da Cel, ela já pegou, já usou, ela já tá abrindo tudo. Não, é proibido você pegar meus batons. Não, ela estraga tudo, gente. Não vou estragar. Estraga, filho. Aí eu peguei esse aqui, ó, da Miss Rosé, né, Rose, sei lá. Esse aqui é marronzinho e o outro é rosinha, puxado pro vermelho. Uma máscara de cílios, a moça disse que essa aqui é ótima. Xuxinha, esponjinha, lápis de olho, vem mais, tá? Vai acabar quebrando esse negócio aí. Pega pra mamãe, por gentileza. Vem várias esponjinhas dessa. A Cel já carregou também. E aí os da Cel, gente, ela já pegou, ela já usou. Já tem uns que já tá só pela misericórdia. Esse aqui foi o que eu comprei pra mim. E os batons são lindos, ó. Vou até abrir esse aqui. E eles são mate. Olha que cor mais maravilhosa. Não tem nome de cor, porque é número, né? Essas make xing-ling geralmente não tem nome, é só por número mesmo. Deixa eu mostrar isso aqui para as tias. E ela já tá passando meu batom, olha só. Muito lindo também a cor, né? E é isso, minha gente. Essas foram as minhas comprinhas. A da Cel eu nem vou mostrar. Mas foi um lápis de delineado. Foi, que mais? Sombra. Que mais? Xuxinha. Foram umas coisinhas, ó. É. Então é isso, gente.